bruxismo é o hábito inconsciente que algumas pessoas têm de raspar os dentes superiores contra os inferiores durante o sono. Isso é um problema comum encontrado em todas as faixas etárias e em ambos os sexos. Os principais sintomas do bruxismo são desgaste excessivo nos dentes, o que faz com que o esmalte seja a primeira estrutura prejudicada, dor disfuncional muscular da articulação temporomandibular, dores de cabeça podendo até atingir o ouvido, dor muscular facial e dores generalizadas. A terapia mais utilizada atualmente para o alívio de sinais e sintomas causados pelo bruxismo é a utilização de placas interoclusais. Essas placas reduzem a atividade dos músculos durante a noite e protegem os dentes dos desgastes provocados pelo hábito. Existem tratamentos que podem recuperar o tamanho dos dentes. Até o momento, a cura permanente do bruxismo ainda é desconhecida e sua causa não está suficientemente esclarecida. O cirurgião dentista deverá escolher a terapia ideal para o tratamento.